certo. Ô, é a pizza pra eles e a esfirra pra mim, fechou? Valeu. Bora, bora, bora. Ai, meu Deus do céu, jogar pouco sério, tá valendo minha esfirra agora, hein, mano. Agora tá valendo? Tá. Você deu? Eu dropo, eu dropei dois. Vai tá sério, pode ir, tu. Pode ir, pode ir, pode ir, pode ir, pode ir, pode ir. Tem um na tua direita só, tem um na tua direita. Tô dando cover, assim. De onde? Tem 45 só, 45. Carrinho, carrinho. Vamos nele, vamos nele. Ah, tem dois. Charinho o tiro, John. Derrubei dois, John. Eu comigo aqui no caminho, acho que tem... Tu deitou aqui de dentro do galpão? Deitei dentro do galpão, tô vendo um aqui. Costa tua, tem um. E tem um no gel, na tua frente aí, John. Aham, tem um no gelo aqui, Alizinho, na frente do caminhão. Tem no gel aí, teu... Não, saiu do... Não, sabia que ele ia fazer isso, que ele ia dar na cara. Não peguei meio aqui ainda. Não finalizei. John tá deserto, o Brabox ia tomar um X2, filho. Ninguém passou ainda, tá os quatro freando. Tá tudo dentro do bagulho, tudo dentro do... Do conteúdo. Tudo mesmo? V3. V3. Ó, recuou. Dois saiu. Recuou. Dois saiu direita. Deitei um. Vem. Ah, tô esperando aqui, tu. Me esperando aqui, ó. Boa, mano. Os caras vão... Levanta. Deitei outro. Ai, não dá. Boa. Nossa, ele... Deitei. Só tem um. Tá aí com você, né? Tá, não. Tá comigo. Chegando. Bora, vou amassar. Decap 1, John. Ah, meu Deus! Dois esperando aqui. Tem um esperando. Deitei um, John. Quebra gelo. Deitei que tá voltando. Tá no gelo vermelho. Os outros dois no gelo vermelho. Um saiu, o outro se trancou. Um tá aqui. Meu amigo. Tô precisando nem jogar, 130 de dano ainda. Preparado. Do 4v4? Uhum. Gringo. Bora. Lógico. Pode, né, boy? Oi. Pode aí, jogar? Mas... Eu acho que é uma divulgação boa, mano, pra galera de fora. Peraí. Vou ver e falo pra você. Tá aí, cara. Ai. Consegui pular, mano. Dei capa nele. Caiu. Caiu. Matei. Costa, John. Ah, é não, back. Eu tiro um. Ah, dois comigo, mano. Vai dar um, né? Dois aqui dentro do bagulho. Três costas de vocês. Tá comigo um. Dois comigo. Entrou no casa um. E um aqui. Back, sai da casa e pega os costas aqui. Tem dois com o back. Três com o back. Cara de costa aí, das costas aí. Ai, cara, que bicho. Os caras tá tudo dentro da casa, irmão. Os homens que dá peito na mão, hein. Também deu peito. Morreu. Caiu de queda, certeza. Ah, até o Rio tá jogando pra bal, cara. Bateu uma canseira da lenda, bateu uma canseira. Não dá tempo. Deve resolver o bagulho aí, né, boy? Calma, tô esperando a resposta. Bora rápido, meu filho. Trabalha. Três caras comigo aqui, ó. Rajando meu jogo. Três? Meu Deus, olha isso, mano. Olha o cara na base de 12. Vai aqui, vai. Quer pular pneu? Pilou o pneu. Meu Deus, cara. O cara tá perto do mundo, cara. O cara só fica tirando gel de 12. Tá aqui, ó. Veio o Costa. Deus. Olha, para de reclamar, tu. Não, do cara onde tá. Tô no peito de 12, mano. Oi. Tá valendo, mano. Tá valendo isso aí, mano. Né, eu vou parar de ruxar. O cara tá na base, cara. Por mais que a gente não esteja jogando tão focado, mas os caras tá, mano. Por isso que eu tô falando, para de reclamar e foca no bagulho. Esquece, vai dar um agora. Tá mec. Bora. Passa solo, tu. Chama atenção. Se para de ruxa aí. Não vi ninguém aqui. É tudo cerca aí, não é, tu? Não sei, não vi ninguém. Ninguém cerca. Tudo caça ele, parado. Meu Deus do céu. Ah, tem um cara antena, mano. Morri. Só mata, ele vai ter que vir. Tem capa nele. São dois ainda. Tem dois, tão mortos, cara. Tô trolo, acho que tu. Tem na antena ainda? É, tá na antena, lá em cima, cara. Vai chorar um aqui já, John. Vai ser 3v3. Não, ele vai ter que descer, tu relaxa. Vai trollar. Larguei o zap.
Dei 3k pra eu. Tu luta aí. João, Casaele tem um. Tu pode ficar mais pra vocês lá. Os caras só quebra gelo. Tem 3 Casaele aqui, mano. Tá 3, relaxa. Kenzie? Pode ficar. Passou um, João, passou o solo. Meu pouco. Marquei outro pra tu. Botei que 4, sem gelo. Detei um. Deitou aqui, rushando o John. Não, detei um da caixa de madeira, que tinha. Tem mais um lá salvando. E tem um na minha. Tu, nós nunca perdeu, dá vida. Tô numa posição horrível, recorda. Meu Deus! Marquei um. Tá avançando o baque, esquerda. Passou um. Ei, já aprendi a matar o cara desse gelo aí, bom, hein, filho. Vou te mostrar. Puxa aqui. Puxa aqui. Deitei um. Deitei outro. Só deu um. Ruxa. Nice. Bora, mano. Ganha isso aí logo, cara. Acorda. Tá me humilhando. Vai querer um. Vou humilhar ele agora. Confia. Ai, não, cara, ruxa. Um entrou lá já. Ah, entrou já. Balbal já no peito. Tô chegando, dá segurado, segura um pouco. Dois, dá a corveta. Tá abrindo a reta pro pai, caiu. Dá a corveta aí, João. Salvando o Will aqui, o Bruno. Mata o Bruno. Mata aqui dentro, só tem um salvando, cara. Um tiro. Aí, salvou ele, o outro deixa eu finalizar. Boa. Tem capi um. Tô rilando. Um passou pra esquerda aqui na caixa. Aham, tá na caixa. Tá os três aí dentro, ali. Tá, os três, cara. Deitei ele, mais um. É, ele deu peito nele, tá o tiro. Deitei o do cu. Puxa, tira ele, Zinho. Nossa senhora. Parei de zoar, não morro mais nenhuma vez, anota aí. Porque ele já é avançante. Ai, cheguei. Meu Deus, cara, até você é mudando pra mim, senhor. Tá aí, Bax, marcando. Ai, cai. Vem, número 3. Deitei ele, salve ele, Zinho. Ah, morri pro outro, cara. Dá pra finalizar ele, mano. Poxa, tá parecendo pra ele. Tá dentro da casa. Vou estar dentro da casa aqui, vai subir. Mano, tem dois aí só. Bora, tira, dois aí, tira. Mano. Tem um aqui bugando o pixel na cerca, mano. É tudo fácil, mano. Que isso, tem um cara de Kong aqui, pessoal, minha. Os dois eu tiro, Elizinho. Mano, esse cara só strafe, mano. Vou te salvar tudo. Tô sem gelo, ele deitou e caiu. Só tem ele, João. Tá os três aqui. Pode. Ah, não, tá bom. Olha aí, vai. Boa! Finaliza aqui, tá dando caos. Uhum. Oxi. Beleza, Will, eu te trajo. Vai salvar. Salvou. É pra ter caído. 4x4 pistola. 4x4, hein? Bora ganhar logo aqui. Tirar o sonho dos meninos. Fiquei sem arma, entrou ali. Encostei aqui. Um no muro da direita, ó. Passou, pra esquerda. Tem um base, entende? De capa. Vai abrir pra esquerda. Voltou da base. Tem um base, cara. Os caras focam o jogo, velho. Marquei aí. Casa 1. Deitei uma casa. Alguém de vocês tá com duas armas? Dentro da casa. Eu. Faltei. Tem um base marcando ainda. Mano, o moleque tá quebrando o gelo com todas as forças da casa. Tendo já verde. Tem mais um garagem. Três capas, um de vida. Tem capa aí dentro da casa, Elizinho, marcado. Ah, e dentro da garagem da minha, pode lixar. Ui! Deitei um. Nossa, vem esse cara aqui, velho. Brabo, deitei também. Meu Deus. Dei dois capas aí, Elizinho. Dois capas, um tiro. Boa. Cheio de parafal. Ó, o parafal. Ah, trolei. Aí, John, pega as costas, John. Um cara baitou o outro. Peguei um de lado aí, o outro deixou passar. Oi? Os caras só baitam. Tá baitando ali, ó. Muito tiro em um. Se não tá caçando passar, eu mato. O que tá atrás. Vamos com o baque aqui. Deitei um. Deitei dois. Eu marquei o Cronos e um tá dentro da casa aqui comigo. Vejo tu. Deitei dentro da casa, tu. Só tem. Dentro da casa contigo, Baco. Eu escutei ele. Ele tá aqui, ó, na janelinha, de pouquinho. Marquei. Fala, FGL errado. Vai querer finalizar. Arrebenta ele, João.
Meu amigo! Boa, tu. Tô jogando muito isso aqui, cara. Vem dar capa, velho. Não, mas eu tô acertando capa e peito, tá ligado? Aí derruba, mano. Maria, doido. Três capas gravando. Tem um aí na casa de madeira, o Baqui. Aham, toda vez ele fica ali, mano. Vou ruxar nele. Tô tá pegando comigo aqui, mano. Todo mundo seca. Tá correndo, Baqui. Só tem esse aí aberto aí, mano. Tá vindo pra esquerda também. Tá todo mundo esquerdo. É o Baidon. Tem mais ele. É o Baidon, João. Mais um aqui. Um tiro de tu. O pai ruxa mesmo. Aqui, João. Último comigo. Onde? No gelo onde tu tá, mano. Ele abriu, velho. Tem que ir pra bola nele. Caraca, saiu de... Aê, é pizza. Ei! Ei, vou pizza. Passar o endereço aí, chefia. Foi, vamos treinar aqui, depois nós pagamos. Vou passar o endereço aí, fechou? Fechou. Valeu.